A campanha da Mãe Peregrina de Schenstatt nasceu junto ao Santuário de Schenstatt de Santa Maria, Rio Grande do Sul, fruto de uma iniciativa do Movimento Apostólico de Schenstatt, em especial do empenho apostólico de um de seus membros, o pai de família e servo de Deus, João Luiz Posobon. Podemos dizer, no entanto, que a origem remota da campanha da Mãe Peregrina se encontra no início do próprio movimento de Schenstatt, no surgimento do primeiro santuário da Mãe Rainha Vencedora, três vezes admirável de Schenstatt, em 18 de outubro de 1914. Em 1935, chegaram ao Brasil as primeiras irmãs de Maria de Schenstatt, se estabelecendo primeiro no estado do Paraná, em Jacarezinho. Em 1945, estabeleceram-se em Santa Maria, no coração do Rio Grande do Sul. Padre Kenterich, fundador do Movimento Apostólico de Schenstatt, visitou o Brasil 10 vezes, de 1947 a 1952. Estimulou a construção dos santuários de Schenstatt em Santa Maria, Rio Grande do Sul, e Londrina, no Paraná. Em abril de 1948, esteve presente na inauguração do primeiro santuário da Mãe e Rainha em terras brasileiras, aqui em Santa Maria, Rio Grande do Sul. Poucos dias depois, escreveu uma carta cujo conteúdo já aludia à identidade missionária da campanha da Mãe Peregrina de Schenstatt, que nasceria depois de 2 anos. Na sua sensibilidade profética de fundador, exortou: levem a imagem da Mãe de Deus e lhe deem um lugar de honra nos lares. Assim, eles se tornarão pequenos santuários nos quais a imagem de graças se manifestará, operando milagres de graças, criando uma santa terra de famílias e formando santos membros de família. Seguindo o ensinamento do padre José Kenterich, no segundo semestre de 1950, o movimento de Schenstatt de Santa Maria organizou uma visitação de imagens da Mãe Rainha de Schenstatt às famílias, em preparação à proclamação do dogma da Assunção de Maria ao Céu. As imagens foram enviadas do Santuário de Schenstatt de Santa Maria como portadoras das graças deste lugar às famílias. Em 10 de setembro, no âmbito desta iniciativa, João Luiz Posobon, que participava ativamente no movimento de Schenstatt, recebeu das mãos da irmã Terezinha Gobo uma destas imagens para levá-la às famílias e com elas rezar o terço. Tocado pela atuação de Maria nas famílias, João Posobon decidiu não encerrar esta iniciativa como estava planejado, mas sentiu-se chamado a ser instrumento para uma nova visitação da Mãe de Deus aos homens do nosso tempo, na imagem da Mãe e Rainha. Com inabalável fidelidade e espírito de sacrifício, João Posobon peregrinou durante 35 anos com a imagem da Mãe e Rainha Vencedora, três vezes admirável de Schenstatt, nos ombros. Levou a imagem de Maria com seu divino filho às famílias, escolas, presídios, hospitais e a todos os lugares onde as portas lhe fossem abertas, na consciência que levava o santuário e suas graças aos lares. Graças ao diário que João Posobon preenchia fielmente, no final de sua vida, pôde constatar que nas suas peregrinações apostólicas,
havia caminhado, literalmente a pé, mais de 140 mil quilômetros. A atuação apostólica de João Posobon muito em breve se estendeu além de sua paróquia, abrangendo toda a diocese de Santa Maria, ganhando outras cidades e estados. No ano de 1959, atendendo ao pedido de algumas famílias, João Posobon teve a inspiração de fazer circular pequenas imagens peregrinas da Mãe e Rainha de Schoenstatt em grupos de 30 famílias. Desta forma, muito rapidamente, formou-se um grupo de pessoas empenhadas neste apostolado, os missionários da Mãe Peregrina de Schoenstatt. Ano após ano, aumentou o número de imagens, paróquias e pessoas engajadas, levando ao surgimento de uma organização que sustentasse este apostolado. Aos missionários, uniram-se coordenadores nas paróquias e dioceses, todos imbuídos da missão de colaborar com Maria na grande missão de fazer Jesus chegar a muitos lares e corações. Desde a década de 80, a campanha da Mãe Peregrina de Schoenstatt rompeu as fronteiras do nosso país. Depois de quase 6 décadas, está presente e dando frutos nos 5 continentes.